Último dia de carnaval topíssimo aqui na Esplanada. Eu que fui no show do Jerry Smith. Hoje minha fantasia é especial, esse patrimônio campograndense, que é o Fitinha. Já é o patrimônio, né? Vim de Fitinha campograndense com meu porta-nargs. Vamos fumar um nargs. E a gente vai fazer uma brincadeira muito da hora. O Tinder humano, velho. Hoje a gente vai brincar de Tinder humano. Hoje é o dia que o jurídico do Campo Grande News chora porque vai vir um monte de arrependido. Óbvio, né, mano? Ai, minha mãe não sabe que eu beijo. Não, sua mãe não sabe, não. Sua mãe é cegonha, mandou você pra ela. Então bora fazer o Tinder humano. Esquema só de peixe. Uau! Chegamos lá no Vic. É nóis. A gente tá brincando de Tinder humano. Você pode recusar ele direto, querer saber alguma coisa sobre ele ou já aceitar de cara e fazer um carnaval muito feliz. Não, recusava, não faz meu estilo. Você vai recusar direto? É. Por favor, aperta o botão. Tá difícil. Ah, mano. Essa menina, tem coisa errada que uma menina tá topando fazer isso. Não acredito. Você não vai me processar não, né? Não. Ah, olha lá, já temos um candidato aqui. Ah, tá vendo que o Tinder humano aqui é diferente, né? Você usa Tinder? Não. Ah, pelo Deus Tinder é moleza. É moleza, né? Você tapa, mas aqui cara a cara já é, pô. É meio, né? Já economiza o Uber. Você quer saber alguma coisa sobre ela ou já vai aceitar? Quero saber uma coisa sobre ela primeiro. Por favor, aperta o i ali. Meu nome é Paola, tenho 18 anos, faço faculdade de estética. O que você vai querer? Verdinho? Beijinho, vai lá. Ah! Você é marombeiro, pai, você é marombeiro. Ô, pô. Treina mesmo, pai, batata doce. 5 anos, né? 5 anos que você é marombeiro? Pera aí, 5 anos. Essa placa não tá favorecendo, sobe aí, mostrar o tanque aí. Aí, ó, opção tanque, ó. Você quer recusar ele direto, uma informação sobre ele ou já aceita? Vamos dar uma informação, né? Ah, então. Não sei o que falar. Não, você é marombeiro, ó o tanquinho dele. Passa a mão no tanquinho dele aí, moço. Calma, tá. Ô, quase, hein? Aê! Vai, Adailson! Vai, vai! Pablo Vittar, só. Que isso, que moral, que honra. Meu Tinder humano sendo estreado por Pablo Vittar. Pablo, tá muito igual, velho. Tá muito igual. Tá assustadoramente não igual. Não nem olhar pra mim, isso aí. You can. Escolhe um boy pra ela, ajuda ela a escolher um boy. Tá, então pera lá. Aquele boy. Eu vi um boy passando ali, ó. Boy, você conhece essa pessoa, né? Ah, o Pablo Vittar, né? Mas é claro que é o Pablo Vittar. Igualzinho. Eu dou informação. Informação, informação. Quer saber sobre você, Pablo? A Pablo, ó. Comprometida. Compromissada. E o quê? Já brincou de Tinder? Já. Deu bom, deu ruim? Mais ou menos. Algumas vezes deu bom, algumas vezes deu ruim. Ele, eu nego. É só apertar? É. Oh, você já brincou de Tinder? Não. Você pode negar a pessoa de cara, saber algo sobre ela ou aceitar. Topa? Topo. Topou! Aê! Aê! Beija! Calma, pai! Calma, calma, pai! Estamos com o Tinder humano aqui. Você usa Tinder ou Badu? Tinder. Ah, você usa Tinder, né? Lógico. Beija se quiser, você que escolhe. Não, quer saber sobre ou vai? E você brinca também? Aperta. Eu sou o cupim. Aê, um beijinho. Uai. Ué? Ué? Mano, o que tá acontecendo? Eu não entendi essa brincadeira, não. Eu não entendi. Não, eu quero ir embora. Direto, pai? Aê! Tá aqui no Tinder humano, brincando de Tinder humano com a gente. Eu queria saber se você nega a Jéssica, quer saber alguma coisa sobre ela ou você aceita ela? Nega. Quê? Eu tô entendendo por que que ninguém traz camisinha. Ninguém quer se pegar, velho. A verdade é essa. Vai trazer camisinha pra quê? Quer nem beijar? Vamos ver.